Então, hoje, com esse momento que o mundo está vivendo, de pandemia, pós-pandemia, o estresse e a ansiedade está bastante exacerbado nas pessoas. Então, aumentaram muito as fraturas dentárias, as restaurações quebrando, implantes quebrando. Então, esse momento de estresse e ansiedade, onde a rotina foi quebrada, onde as noites de sono estão prejudicadas devido ao fator desencadeante que é o estresse e a ansiedade, o bruxismo ele vem causando essas dores e essas fraturas dentárias. Então, o tratamento é o quê? O controle de estresse, o controle da ansiedade, noites de sono de qualidade, e tudo isso vai relacionando com a volta à rotina diária pós-pandemia, e com isso esses fatores vão sendo diminuídos. O tratamento envolve comportamento, mudança de comportamento, envolve fisioterapia, envolve o uso de um aparelho oclusal plano e, às vezes, o uso farmacológico.